o artista da maior categoria e que graças a ele somos felizes por milhares de belezas. Em cada gremiação vive um pouco da inspiração do eterno Arlindo Rodrigues, considerado por muitos o maior e melhor carnavalesco de todos os tempos. Eu concordo. Aluna de Arlindo, essa mulher que já nos contou belas histórias através de belíssimos conjuntos de fantasias e de alegorias. Carnaval em abril. Quem viveu, viu.